E aí, doutor Moisés? Olá, E aí, gordo? Quanto que é o CD, moça? 20 reais. Por apenas 20 reais, né? O CD e o ingresso. 20, os dois. Tá, dois. Que vale 20? Não vai ter CD que chegue. E com esse porteiro aí vai entrar todo Porto Alegre. Não fica de respeito. Tá bom. Trabalho. Olá. Aquela água será a minha? Eu tinha uma água. Não, tem ali.